A ideia não é só falar do problema, mas apresentar estratégias que visam contribuir com o enfrentamento ao período de pós-enchente. Às 16 horas, nós convidamos toda a população, toda a comunidade, porque com esse documento em mãos, será entregue ao prefeito Mauro Nazif, que já confirmou sua presença, e também ao representante do governo do estado, este documento, que pode servir como um documento base para esse processo da reconstrução. O debate reúne representantes da sociedade civil e política. Foi composta a mesa com as principais autoridades presentes e também a palestra com a doutora Sandra Saad, do Climatempo, onde ela apresenta o impacto na bacia do Rio Madeira com relação a esses efeitos climáticos. Logo em seguida temos a palestra do secretário Jorge Elahá, onde ele apresenta quais foram as ações feitas pela Prefeitura de Porto Velho e pelo Governo do Estado na tentativa de mitigar um pouco esta enchente. O evento segue até às 22 horas. Sexta-feira é o encerramento dos grupos de trabalho. Pessoas, a sociedade, a comunidade, as lideranças podem participar. Para isso, basta ligar para o 3211-8054 ou através do e-mail pósenchente@saolucas.edu.br, fazer sua inscrição e ainda participar deste fórum.